Boa tarde, você que acompanha o portal SB Notícia, Rádio Brasil. Estou aqui no De Janeiro Pedroso, que as pessoas estão tomando a terceira dose, né? Como pode observar, a prefeitura fez toda a logística aí, né? Para fazer, e tá tudo dentro dos conformes. Até o Rubão aí, né? Já tomou a sua dose, que vem aqui no De Janeiro Pedroso, né? Próximo ao terminal urbano aqui, onde você pode tomar sua terceira dose. Fechava. Tá aí, pessoal, mostrando um pouco mais aqui. Tá tudo tranquilo aqui do De Janeiro Pedroso, como pode observar, né? Tem a coleta, os calendários aqui. Vai até que hora hoje? 4h30. Até as 16h30, tá? É a terceira dose do reforço, né? E amanhã terás? Sim, das 8 ao meio-dia. É sábado, das 8 ao meio-dia, né? Então fica aqui o registro aqui pelo portal SB Notícia, Rádio Brasil, que você possa vir aqui tomar o reforço, né? Já que a prefeitura aí vem incentivando aí, pedindo aí, venha cá, venha tomar suas vacinas, né? Ainda não estamos, assim, imune de tudo, né? Mais detalhe você pode acompanhar no portal SB Notícia. Com você, Cláudio Mariano, para o Jornalismo da Brasil.